Quinta-feira, né, NGO Internacional Mary McKillop Today e Timor-Leste, a muito com o secretário Estado Cooperativa, foi possível estrutura Grupo Cooperativa Rua, o se Cooperativa Multissectoral Madessa, no Cooperativa multisectoral Todale e a Sucutara, suposto lá com o município Hermera. Onde hoje, uh, Itacaraca, uh, organiza un grup una be reino impresos transfero cooperativa a tornar be segura sirnia sustentable a cooperativa ne bawoin tamba meri makila uh, tulun sira para oinsa sira bele hari uh, economy ha base at bele tulun sirni familia nomos do na saun tamba desenvolvement la bele ia de uh, area, cidadica, urbana mai be tingi to base anto cooperativa na se base economy de sir la bele depende ba ia uh, cidadi. Também dá para ver que se tem empresa, se tem que ir para a cidade capital, município. Mas agora, quando se der a capital, e também a transferência para a cooperativa, se der a coisa para Atubele, ralo o negócio, se der a BIA, e no nosso governo da CIE, se der a política de descentralização, se der a facilidade, se der o negócio, se der o apoio da escola, se der a oportunidade de aqui, para a Atubele diversificar a economia básica. Secretário Estado Cooperativa Arsênio da Silva Pereira apreciava o serviço parceiro Merim Today, também bela facilita o grupo cirar neve a iniciativa hoje grupo cooperativa. O cooperativa rua neve foi indicado que houve é, também seita há se o grupo, não nenhuma dependência nem é macas. Mas quando baiano a cooperativa cataxira né, há muito mais aconha, também capital moço se Y cuando ella precisa aumenta la capacidad y el conocimiento rumano con el gobierno y con el socio También tenemos que congratularse con la cooperativa multifactorial RUANEBE que ha puesto RELACO, con a soco RUANEBE. Y siento orgullo, contento también, y presencia del gobierno, del secretario de Estado. o governo, mas não o governo, que é o que facilita para a população que envolvida na cooperativa, e também para a sira de Makedania. presidente eleito do Grupo Cooperativa, Semi Madesa, sente orgulho da presença de today, nebe durante a reformação da cidade, capacita a cidade sira se tornar Grupo Cooperativa. Primeiro, agradeço a Mery Mekilop, no name is Belel. To ami hari rurai sambil hati ni informasi. Mai beli us informasi ni mesti buka dalam insa pelua. Bela kapasiti kami, toh ini orang kuliah kon merai no impresi awasan. Ini ikut ini, merai merai tuan ituan, amal to conhecimento mesmo aí a mim a minha espalha informação para me comunicar esse nome a Felix Sira Ruto a ser mais velho compreender o tal Ramuto o tal Osan Ramuto o tal Futi Ramuto a tal Bela lá a distância do Aguaí município ou Bahia Nacional Ita tal família há nessa suco rural ita tal mangue empresta malu de a a minha Ia lili barai rasa sih masih kau yang sembilan no agora minggu saya bayar nen nen A foi em cerimônia pós-semestre e mequilópeto -me de apoio equipamentos, neve entrega direita ao se secretário-estado cooperativa, o grupo cooperativa Todal e Nomadesa, onde facilita a sirenia serviço.